Meus amigos, tudo bem com vocês? Pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aí do nosso canal. Para você que chegou novo aí, pessoal, que não conhece o nosso trabalho, meu nome é Josmar. E no vídeo de hoje, pessoal, vou estar mostrando aí para vocês um pouco do nosso trabalho de hoje. Hoje a gente está pegado, vocês estão aqui na criação. A gente está organizando lá a questão das gaiolas, né? Quem acompanha o nosso trabalho viu, né? A gente está fazendo aí a... colocando as gaiolas de maternidade. Então hoje a gente tá aqui pegado, pessoal. A gente já colocou uma gaiola já no canto e estamos dando os últimos acabamentos, né, para botar uma matriz. Então vamos embora. Eita, aí vocês estão aqui, pessoal, pegado, fazendo a portinha, né, está gaiola fazendo porta, a portinha, né? Só falta só de... antes da pintura, né? Para ficar faltando só a pintura, falta só a portinha e a grade dividiu. Dividir, né? É. Finalizar a pintura. Essa gaiola, pessoal, que você está fazendo esse portãozinho aí, o portão dela era um portão diferente, mas a gente acabou perdendo, não foi isso? Quando a gente comprou a gaiola, que foi aquela que a gente trocou o Mais Flávio, quando a gente trouxe de lá para cá, acabou perdendo a gaiola, que o encaixe dela era... tava no meio do caminho. Era diferente do que a gente faz, né? É. Até eu já tirei já aquela parte que pega o encaixe, né? Um encaixezinho. Que é diferente. Aí já tô fazendo do jeito que é mais feito, né? É. Gosta. Desse jeito aqui ela fica mais segura, né, Cícero? É, fica com uma porta de trabalhinho. Ó, que a gente coloca esse bicho aqui, ó. Ele fica como um ferrolho, né? É. Ele serve de ferrolho e dobradiça. Se você, ele tira pros dois lados, né, Cícero? Tanto você abre pro lado de 90 ou se quiser pro lado. É, né? Se quiser, tira o portão e se não quiser... abre só um lado, uma banda. É. Vai ficar show de bola. Aqui hoje tá. Acho que termina, né, Jorge? Se Deus quiser. Aquela nós termina pra... daqui a uns dois dias a gente bota a matriz lá, né? É. E aqui tá o engenheiro. O papai é o engenheiro. Fica... é o mestre de obra, né? É nada. Mestre de obra de ferro? Mas é obra também. Mas é o mestre de obra. Pegou bom, isso era só os eletrodos velhos que tava frio, né? Porque os eletrodos frios ficam sem queimar, não é assim? Comprei os eletrodos semana passada no material de construção. Quando eu vi que fui começar a soldar, cadê prestar? Não pegou não, tem que ficar só dando... só queimando, né? As cagadas de pompa. É, olha a diferença, tá vendo? Já tava os ferrinhos tudo cortado. Semana passada assim, se ia fazer, não deu certo. Por conta do eletrodo, mas hoje vai dar certo, em nome de Jesus. E tá ficando bom, não dá pra pegar ali as gaiolas? É outra coisa, né, nas gaiolas? Faltando um ferro. Eu vou lá, pessoal. Vou. Tá levando o cal, ó. Vai pra cima. Já tá pintando lá em cima de cal. E pintando a gaiola, né? A gente vai pintar a gaiolazinha de azul. Já comprou uma tinta. Pintar de azulzinho pra ficar no padrãozinho, né? Então vamos embora. Vamos cuidar. Cuidar que o dia já tá esquentando. Eita, pessoal. E aqui é a gaiola, pessoal. Como é que tá ficando, ó. Essa daqui já tá toda instaladazinha. Falta alguns detalhes, né? Que é justamente a portinha que você está fazendo lá. Pode a gente colocar ela aqui. Essa portinha ela vai ficar igual essa aqui, pessoal. Ó. Desse mesmo jeitinho, ó. Né? Assim fica bem melhor do que encaixada. A portinha dela aqui era encaixada. Aqui tinha uma cantoneira e ela encaixava assim. E às vezes até a matriz pode levantar. E a gente acabou perdendo também, né? Então, olha só como é que ficou, pessoal. Então, a gente vai instalar logo essa. Instalar essa gaiola. Aqui, vocês vão tirar aquela grade de lá, ó, pra colocar aqui no meio. E essa já vai ficar prontinha. Eu vou estar pintando agora. Já tá prontinha só pra... já colocar aí a matriz, né? Se Deus quiser. Esse comutiador prontinho também, ó. Falta alguns detalhes, né? A instalação de água, que é rápido. É só puxar aqui a mangueira. Descer a mangueira pra chupeta ali, onde vai ser a chupeta.
cima, vai ser a chupeta. E já colocar para funcionar, né? Se Deus quiser, a gente tá fazendo essa, aprontar essa para botar uma matriz, aí a gente vai e já puxa, fala para outra, né, Cícero? Já passa para essa outra, né, quando a gente terminar essa. Tem que ser assim, porque até porque vai trazer as laterais, né? É. Aquela de lá. E concluindo aquela, a gente já pode tirar aquela matriz para essa aqui, né? Para outra. Porque já vai liberar aquela pra gente fazer aquela outra, né? Mas que quando concluir aquela ali já vai ter... Já vai ter desmamado, né? Já, porque a gente vem concluir na semana, né? É. Porque aquela gaiola ali, pessoal, ó. Essa gaiola aí, quem acompanha o nosso canal, né? Eu falei em vídeos anterior. Essas gradeadas vai sair, né? A gente, na verdade, não é que vai sair. Ela vai dividir as gaiolas, né? Aqui vai ser uma e aqui vai ser a outra. E essa daqui, essa gaiola, a frente daqui a gente vai fazer de alvenaria. A frentezinha aqui. Igual essas outras ali, ó. E lá atrás, também, a gente vai fazer a parte ali de alvenaria e colocar o escamoteador pra ali. O escamoteador dela é aqui, a gente vai desmontar o escamoteador e fazer lá ali, ó. De alvenaria. Pra ficar tudo num padrãozinho, né? Ficar tudo igualzinho. Vai ficar tudo dentro de um padrãozinho, tudo pintadinho. Vai ficar show de bola. Bom de verdade. Eita, pessoal, aí. Cuidado da mãozinha de cá, ó. Chega, ficou bem branquinho. Top. Agora é pintar a gaiola, né? Vocês comprou um azulzinho, não foi isso? A pinta? O azulzinho França, não foi? Foi, azul França. A mesma cor que já é. É a mesma cor daquela lá, ó. Vai ficar top demais. Olha, esse escamoteadorzinho aqui já pintado também. Deu uma mãozinha de cal dentro. Aí. Top de verdade. Aqui, ó. Falta só alguns detalhes, pessoal, pra gente concluir. Se Deus quiser. E ali, olha como a galerinha tá, ó. Eita, aí. É diferente demais o manejo na gaiola. Ajuda demais, demais mesmo. Aqui como a gente tem das duas formas, a gente tem a gaiola ali, né? E a gente tem algumas matrizes também em baia de chão. A gente vê a diferença, né? Diminui o trabalho, que é pra gente criador, é importante demais, né? Quanto menos... Vamos dizer, quanto mais você agilizar a mão de obra, melhor, né? E também na questão da qualidade do animal, né? O animal dá uma alavancada mesmo, não perde o desempenho, né? Eita, pessoal, aí devagarzinho tá se ajustando. Aí já foi pintado de cal. A gaiola eu já tô pintando. Já dei uma mãozinha. Ficando bem azulzinho. Cícero já aprontou ali o portãozinho. Tá aprontando na verdade ainda, né? Faltam poucos detalhes para concluir. Pelo menos essa.
Que falta dar uma mãozinha por dentro ali, ó. Tá ficando no jeito. Se Deus quiser. Depois que der uma pintada aqui, que colocar aquela divisãozinha do meio, ó, colocar os pisos, aí vai ficar show de bola. Eita, pessoal. E aqui na creche, ó, tá recheada. Olha só. A crechezinha tá recheada. Aqui tem alguns animais que a gente já tá pra entregar já. Tem uns que foi da rifa. É, tem uns que foram vendidos. E tem uns da rifa que a gente vai entregar essa semana. Na verdade, semana que vem. É, tem alguns animais que foram vendidos. Aqui tem 4 fêmeas. Que tá pra ser... Na verdade, tem muitas fêmeas aqui, mas tem 4 que vai pra ser entregue. Que vai junto com o reprodutor dali, ó. Elas já estão no ponto, esses animais aqui já estão no ponto pra entrega. Só que por conta do... É, dos clientes, né? Questão de recebimento. Pra receber os animais, a gente tem que marcar as datas, né? Então tem 4 desse lote aqui, 4 fêmeas, que a gente ainda não entregou, porque vai junto com o reprodutor daquele lote lá. Aquele lote lá é mais novo. Então a gente tá esperando ele chegar no padrão pra gente entregar junto com as fêmeas desse lote. Então é isso aí, pessoal. Olha só. Olha a qualidade. Olha essas pintadinhas. Espetranzinha. Esse lote aqui, pessoal, são de Pietran P.O. Todos aqui são Pietran P.O. E aqueles lá são Pietran P.O. com Pietran Belga. Eles ali estão novinhos. Então resta poucos dias de apartado, né? Mas já estão começando a pegar a carcaça. Se Deus quiser, logo, logo a gente tá entregando. Tem que fazer o giro, né? Entregar para poder os que tá desmamando já tá subindo para a creche. Aqueles ali, daqui a... Vamos botar aí uns 20, 25 dias, tá desmamando. Tem um lote ali que a gente já precisa desmamar. Tem outro lote de frente lá. Dois lotes, na verdade, ali que a gente tem que desmamar. Então é isso aí. Nossa suinocultura não para. É o giro, é o movimento. Ah, esse só é um artista, ó. Trabalhoso, né, Cis? É, bicho, ó. Eu inventei de botar esse estuco que eu achei ali, aí é 2 medidas. Aí não passou não, ferro? Um deu, outro não deu, mas eu lixei aí e pegou agora, deu certo. Deu certo, né? Que aqui, pessoal, onde você está botando, é um tubozinho, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. É um cano, um canozinho, e o ferro passa por dentro, ó. Top. Eita, vamos que vamos. Tá se alinhando. Eita, pessoal, aí, ó. Quase finalizado, ó. O Cissão já tá encaixando ali os pisos. Agora falta só... Só o piso e a gradezinha, né, Cissão? Pra nós parafusar. É, só encaixar tá, o piso. Já tá pronto também, né? É, aqui, ó. Tá, tá prontinho, ó. Botãozinho que vocês fez, ó. Ficou show de bola. Igual original. O pisinho já tá no... Aqui ficou empoeirado do trabalho, né? É, ficou meio sujo, empoeirado o piso. Depois a gente vai dar uma lavada, depois que tiver tudo prontinho. Outro dia, né, na verdade. Aqui tá a gradezinha, pessoal. Essa gradezinha é a que vai dividir, né? Essa é a que tava lá do outro lado, pessoal. Tava lá do outro lado do... Da outra gaiola, né? Então essa daqui a gente vai colocar ali, ó. Se chumbou... É, soldou, na verdade, ó. Os encaixes pra parafusar. Então a gente vai tá parafusando ela lá... No meio ali, ó, pra dividir. Vai estar sendo parafusado aqui no meio. E uma gaiola já ficou pronta. Né? Depois que a gente parafusar aqui, ó, já ficou pronta. É só puxar a chupetinha e chau. Aí a gente vem pra essa outra de cá depois. Não é isso? Tem que trazer a mangueira de...
pra puxar, né? Pra aí. Conectar ali, esqueci de comprar. É. Mas ficou top demais, pessoal. Top demais mesmo. Essa gaiolazinha ficou do tamanho dessa, ó. Mesmo tamanho. Essa daqui é de 2 metros. Dá 2 metros assim. E aquela dali ficou o mesmo tamanho, 2 metros. A gente pensava, pessoal, em fazer 2,40, né? Aumentava um piso daquilo. É, antes, né? Há um tempo atrás. Só que a gente viu que essa daqui, ela resolveu demais aí a nossa necessidade aqui. Então, ó, só essa daqui, ó como a matriz fica foda, né? 2 metros essa daqui, ó. Geralmente, matriz compridona, Laj White, Landrace, né? F1. São as matrizes mais compridas, mas geralmente as pietrãs, elas são uns animais menor, né? Então dá certinho aqui o tamanho pra ela. Eita, pessoal, e o dia já tá se indo. Finalzinho do dia. E graças a Deus a gente conseguiu finalizar aí a gaiola. Finalizada, né, Cícero? Graças a Deus, né, Leon? Falta só alguns detalhezinhos, né? Que é a questão da água, né? A chupetinha ali. E a energia, né? A lâmpadazinha ali. Mas se fosse uma necessidade, já podia botar uma matriz aqui, ó. Que como tem um coxo ali, se fosse o caso, né? Mas olha só, pessoal, como ficou show de bola. Ó. Top de verdade. Olha aí. Tampinha aí que se fez, ó. Portinha aí da gaiola. Ali o gradeadozinho, ó. Já botou o gradeado aqui, ficou dividido. Esse já tinha, né, Jorge? É, esse gradeado era o da outra gaiola, né? É, não precisa fazer não. Só tirando ali de lado, né? E botou a... soldou aqui o... a parte de parafusar, né? Aí, pessoal, do jeito dessa aqui... do jeito dessa daqui, essa daqui vai ficar nesse mesmo... quase nesse cantinho aqui, ó, também. Ela vai ficar quase aí. A dali a gente tirou. Vocês colocou ali uns rufos, porque como aqui tem uma brechinha, para evitar que o leitão fique caindo na brecha, né? E ficou show de bola, top de verdade. Se Deus quiser, quando tiver tudo prontinho, né, vocês vão ficar bonito demais, né? Eu gostei desse jeito aí. Ficou bem, bem funcional mesmo, pessoal. Ficou praticamente do jeito que é o de fábrica, né? A diferença é só as paredes aqui e o gasto, né, Cícero? Mas olha aí, pessoal, pra você que quer fazer também aí, ó, as gaiolazinhas aí, ó, de uma forma mais simples e econômica, tá aí, ó. Fica do mesmo jeito da original, em questão de desmame do leitão, matriz, né? Questão do manejo, é a mesma coisa da de fábrica, né? De funcionalidade, né? Funcionalidade. A função aqui é show de bola. E ficou bonita, ficou não? Ficou bem feita, né? Achei. Não sei se aí, se é pra ver a bicha bonitona. Mas ficou bom, top de verdade. E aí, com esses cabuteadores aí, a lâmpada tá crescendo direitinho. É, aqui vai melhorar muito o manejo. Vai crescer bem demais, desenvolver. É, melhora muito o manejo. Porque essa gaiola aqui mesmo, que a gente tem aqui, ó. Quando nasce um leitão aí, dificilmente morre um. E o desempenho dele, né, Jô? O crescimento é... A baia de chão, assim, é bom quando a pessoa tá direto, né? Todo dia, de manhã e de tarde. Fazendo limpeza, né? Mas se não for, né? É, se não tiver como estar de dentro fazendo a limpeza, dá refugagem, né? É, aqui diminui demais, assim, a dor de cabeça, né? Diminui o trabalho, né? É. E a funcionalidade é top de verdade. Aqui, esse comuteadorzinho, pessoal, ficou. Aqui falta agora só a gente colocar a lâmpada nesse comuteador, né? Mas ficou show de bola. Tá vendo aí? Top. Aí. Show de bola. Então, pessoal, vou estar finalizando o vídeo. Era um videozinho aí mostrando aí um pouco do nosso dia de hoje. Hoje foi bem corrido, pessoal, para a gente conseguir deixar do jeito que tá a gaiola. Mas graças a Deus a gente conseguiu, né? Então, grato demais, pessoal, a cada um de vocês que tem acompanhado o nosso trabalho, né? Então é isso aí. Desde já, o meu muito obrigado. E até o próximo vídeo, né? Se Deus assim nos permitir. Valeu?
Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.